nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. Bendito seja Deus que nos deu o nome de Cristo. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e irmãs, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor, no dia em que estes nossos amigos, Romário e Ana Paula, resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige. E depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos estes noivos, seus servos e nossos irmãos. Romário, Ana Paula, a Igreja participa de vossa alegria e vos recebe de coração, assim como a vossos pais, parentes e amigos, neste dia em que, diante de Deus nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste, e assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração, e vos realize todas as vossas aspirações. Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Romário e Ana Paula, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos assentar para a liturgia da palavra. Leitura do livro de Tobias. Na noite de núpcias, disse Tobias a Sara: levanta-te, irmã. Oremos e imploremos a nosso Senhor que nos conceda misericórdia e salvação. Ela levantou-se e ambos se puseram a orar e a suplicar que lhes fosse concedida a salvação. Ele começou dizendo: tu és bendito, ó Deus de nossos pais, e bendito é o teu nome por todos os séculos e gerações. Que os céus e todas as tuas criaturas te bendigam por todos os séculos. Foste tu quem criou Adão, e para ele criaste Eva, sua mulher, para que lhe servisse de ajuda e apoio. De ambos teve início a geração dos homens. Tu mesmo disseste: não é bom que o homem esteja só. Vamos fazer-lhe uma auxiliar semelhante a ele. Agora, Senhor, não é por desejo impuro que eu recebo como esposa esta minha irmã, mas faço-o de coração sincero. Sê misericordioso comigo e com ela, e concede-nos que cheguemos juntos a uma idade avançada. Disseram depois a uma só voz: amém, amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os que temem o Senhor. Felizes os que temem o Senhor. Felizes és tu se temes o Senhor e trilhas seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos hás de viver, serás feliz, tudo irá bem. Felizes os que temem o Senhor. A tua esposa é uma videira bem fecunda no coração da tua casa. Os teus filhos são rebentos de oliveira ao redor de tua mesa.
Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião cada dia de tua vida. Felizes os que temem o Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Deus é amor, caridade. Se Deus nos amou deste modo, também nós nos devemos amar. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Está no meio de vós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória ao Senhor. Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que dizes isso a mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam 6 talhas de pedra colocadas aí para a purificação que os judeus costumam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nas até a boca. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre-sala. E eles levaram. O mestre-sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre-sala chamou então o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor, e quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardaste o vinho melhor até agora. Este foi o início dos sinais de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galileia e manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Podemos nos assentar. Caríssimos Romário, Paula, caríssimos irmãos, hoje é um dia de grande alegria para cada um de nós, que é a alegria deste casal, que hoje, através desse sacramento, receberão a bênção de Deus em seu matrimônio. Hoje, para eles, é, como dizia a introdução, de suma importância para suas vidas. Aqui não se trata apenas de um matrimônio, né, de uma felicidade aqui neste mundo, de uma felicidade pessoal de cada um deles. Aqui se trata da vida eterna. Para isso nós estamos aqui, para ganhar a vida eterna. E esses irmãos escolheram hoje os céus, escolheram hoje ganhar a vida eterna. Por isso estão aqui, para receber esta bênção de Deus, né, em suas vidas, né, e na sua família. Porque só Deus entrando na nossa vida que tudo transforma, né, tudo realiza.
É Ele que vem trazer esta santidade à vida matrimonial e à vida, né, de cada um de nós. Já lá no Antigo Testamento, no livro de Tobias, né, aqui a gente vê a sacralidade do matrimônio, né? Tobias e Sara, antes de se unirem, né, de consumarem o matrimônio, né, sentam os dois ali e começam a rezar, né, a bendizer a Deus, né, por tudo aquilo que Deus tinha feito, por Deus ter criado o homem e a mulher, Adão e Eva, né, e Deus viu, né, que isso era muito bom, a criação. Deus viu o quanto somos bons enquanto criaturas de Deus, né? E o matrimônio é uma criação de Deus, é um grande bem para a humanidade, né? É um grande bem. Claro que existe, São Paulo dirá que a vida religiosa talvez um bem maior, né? Por essa proximidade maior com Deus. Mas Deus quis o matrimônio. Nosso Senhor veio através do matrimônio de José e Maria. Nosso Senhor e Maria Santíssima estavam presentes ali nas bodas de Caná, para dar esse sentido, né, que o matrimônio tem, que é a presença de Deus. E aqui, né, Tobias dizia: Senhor, não é por desejo impuro que eu recebo como esposa essa minha irmã, mas faço de coração sincero. Sê misericordioso comigo e com ela, e concede-nos que cheguemos juntos à uma idade avançada. Aqui na oração da bênção nupcial, dirá, né, que esses irmãos possam ver os filhos dos seus filhos, né, possam ter uma vida longa, possam ter, né, as graças de Deus. Então, né, esses irmãos se prepararam para estar hoje aqui, né? Foi um tempo de luta, de combate, um tempo de oração, um tempo de penitência, um tempo, né, que os trouxe hoje aqui. Isso aqui, né, é muito importante, né? Não é por acaso que eles estão aqui, porque Deus tem feito uma história de amor na vida deles, uma história de salvação. Como faz, né, na vida de cada um de nós. Aqui, como dizia, desse desejo puro, né, que devemos ter, não é por desejo impuro, mas desejo puro, né, que Tobias recebeu a Sara. E é esse desejo, de viver a santidade, a pureza, né, uma vida em Deus, que deve movê-los, a estar aqui, a viver a sua vida, para o Senhor. Por isso o sacramento, ele é abençoado por Deus. Por isso que todas as suas ações no matrimônio são abençoadas, né? Abertura à vida, né? A relação conjugal, todos os trabalhos, tudo isso é abençoado por Deus. E quando tem a bênção de Deus, tem a força que essa bênção traz, para serem cada dia mais fiéis ao compromisso que farão hoje aqui, de amarem, se respeitarem, na alegria, na tristeza, na saúde, na doença, todos os dias da vida, né? Essa força virá bem de Deus, bem da graça que Ele dá hoje, mas também deve ser fortalecida pela vida de oração, penitência, vida eucarística. Por isso, né, coragem, caríssimos irmãos, né, que nosso Senhor e Nossa Senhora, né, que estavam presentes na bodas de Caná da Galileia, se façam presentes em suas vidas também, né, e vos abençoe nesse bom propósito, que vocês têm hoje diante de Deus, que é fazer a vontade de Deus, que é viver essa unidade, nesta fidelidade ao matrimônio,
mas primeiramente a Deus. O sim que vocês dão hoje aqui não é apenas um ao outro, mas um sim a Deus, à vontade de Deus. Por isso que o matrimônio é até que a morte nos separe. Né? Nos céus não haverá necessidade de matrimônio, mas aqui sim. Né? Para que serve o matrimônio de vocês? Para constituir a família de vocês, claro, mas para levar um ao outro aos céus. Essa é a missão que vocês têm. Ser instrumento de salvação um para o outro. Um instrumento, né, para ganharem a vida eterna. E, claro, não pode faltar a presença de Jesus, a presença de Maria nesse casamento. Maria Santíssima é aquela que tudo percebe. A mãe sempre sabe das necessidades dos seus filhos, né? Então, Maria sabe da necessidade, soube da necessidade daquele casal das bodas de Caná. Não tinha mais vinho, não tinha mais alegria. E diz a Jesus, Senhor, né? Eles não têm mais vinho. Mas o que importa isso? Dizia Jesus, né? Que importa, né? Se nem eles estão sabendo que está faltando vinho. É assim, né? Às vezes a gente não sabe que falta o vinho, que falta a alegria, que falta uma coisa a mais na nossa vida. É, isso é Maria Santíssima, a intercessão dela, é a vida cristã, né, que vai nos mostrar, né, aquilo que falta na nossa vida para buscarmos o Senhor, sempre, sempre. Maria, então, ela intercede por este casal, né, como intercede hoje. Pelo Romário, pela Ana Paula, por cada um de nós também. Né? E ela vai nos dizer aquilo que é essencial. Né? Ela disse aos céus: fazei tudo aquilo que ele vos disser. Aqui está o segredo do matrimônio: de fazer aquilo que Jesus nos disse fazer. Então, é importante ter essa vida espiritual, né? Essa vida de oração constante, constante. Né? Rezar todos os dias, a Santa Missa todo domingo, tudo isso é Jesus falando no nosso coração, nos mostrando aquilo que se deve fazer em cada ocasião da nossa vida, em cada situação da nossa vida. O Senhor nos dará a inspiração, o Espírito Santo, que falará ao nosso coração para tomar as decisões certas. Eu digo que os casais, né, os pais tem um discernimento sobre os filhos fantástico, fantástico, né? Quando vem um jovem, uma criança, confessar, eu digo, olha, escuta os teus pais, escuta, né? Porque o ensinamento deles vem de Deus, e realmente, né? Deus nos dará um discernimento santo, sabe, para viver essa vida santa, nessa dimensão da vida eterna, no reino dos céus, né? Não mais aqui, né? Vivendo um para o outro, não mais vivendo para ser apenas felizes nesse mundo, não. Esse mundo passa, daqui nós não levaremos nada. Mas viver assim feliz nesse mundo, com a presença do Senhor, de Nossa Senhora, em vista da vida eterna, do reino dos céus. Então, né, Maria nos diz, fazei tudo aquilo que Ele vos disser. E Jesus então escuta a sua mãe, né? E realiza esse milagre. E foi o primeiro dos sinais de Jesus, o primeiro milagre, e onde os seus discípulos creram nele, né? Foi justamente na celebração do casamento. Né? Então, por isso a importância hoje, caríssimos irmãos, estamos aqui, né? E que Jesus possa nos dar sempre este vinho novo, que é a alegria, né, de serem cristãos, filhos de Deus, né, e saberem que estão fazendo a coisa certa, né, isso é maravilhoso, não tem nada que pague, é aquilo que Jesus dizia, que exultava de alegria, né, ele diz, eu te louvo, Pai, te bendigo, porque ocultaste essas coisas aos sábios entendidos, mas revelaste-as aos pequenos. É, são os mistérios do reino dos céus. É isso, estar hoje aqui para receberem a graça de Deus, saber que essa graça os acompanhará a cada dia. Então, coragem, não desanime, né?
vocês não estão sozinhos. Vocês estão com a igreja, hoje aqui representada pelo sacerdote e por essa comunidade aqui reunida, né? Todos fazem parte hoje deste sim de vocês, né? Com as suas orações, com as suas intercessões, né? E a igreja vos acompanhará também. Então, não se esqueçam, né? De viver uma vida sacramental, se confessarem, buscarem uma direção espiritual, buscarem, né, uma ajuda diante das circunstâncias do dia a dia, dos problemas que vierem, né? Não, não, todos nós cristãos não estamos isentos de problemas ou dificuldades, não. Se eu sou cristão, eu sigo a Cristo e a Cristo crucificado, e Ele me dá uma cruz, como dá uma cruz para cada um de vocês. O Romário é a cruz da Ana Paula é a cruz do Romário, mas não é uma cruz para fazer sofrer apenas, mas uma cruz de Cristo, onde se vence o pecado e a morte, né? Então, com a graça, com a força de nosso Senhor Jesus Cristo, vocês vão poder se suportar e se amarem uns aos outros, e saber que se Deus os trouxe hoje aqui, é para algo muito maior, porque Deus quer a santidade e a salvação de vocês. Então, hoje aqui, né, é um presente, uma graça de Deus para vocês, né, para cada um de nós também que estamos aqui e que podemos presenciar as maravilhas que Deus tem realizado na vida de vocês. Então, coragem, né, não desanimem, né, sejam firmes nesse bom propósito de viver uma vida santa. Que o Senhor então vos abençoe nesse grande dia para vocês. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Passaremos agora então ao rito sacramental do matrimônio. Caros noivos, Romário e Ana Paula, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo como um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Romário e Ana Paula, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto, perante a Igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. O consentimento. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Romário, recebo Ana Paula como minha esposa. Prometo ser fiel na saúde, na doença, amar-te e respeitar, na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da minha vida, da nossa vida. Eu, Ana Paula, te recebo, Romário, por meu esposo. Prometo te ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria, na tristeza, na saúde, na doença, por todos os dias da nossa vida. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que manifestastes perante a Igreja. Ninguém separe o que Deus uniu.
Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Passaremos agora a bênção e entrega das alianças. Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Amém. Receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Romário, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos agora pedir a Deus que, por esses nossos irmãos que se uniram no sacramento do matrimônio. Irmãos e irmãs, vamos invocar com confiança a Deus Pai, que amou os seres humanos a ponto de transformá-los em filhos seus, em Cristo, e apontá-los ao mundo como testemunhas do seu amor, e digamos: Senhor, fazei que vos tenhamos amor constante. Todos. Senhor, fazei que vos tenhamos amor constante. A resposta será: Senhor, escutai a nossa prece. Para que estes nossos irmãos, Romário e Ana Paula, agora santamente unidos em matrimônio, possam gozar de saúde e paz, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que abençoe a sua união, como abençoou as bodas de Caná, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que Deus lhes dê o amor e a paz, e assim testemunhe o nome de cristãos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todo o povo cristão, para que cresça sempre mais na santidade de vida. Por todos os que passam dificuldades, para que alcancem o auxílio da divina graça, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os casais aqui presentes, para que o Espírito Santo renove neles a graça deste sacramento, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Infundi, Senhor, nos corações desses esposos o Espírito do vosso amor, para que sejam só coração e uma só alma, e nada possa separar os que unistes, nem afligir os que abençoastes, por Cristo nosso Senhor. Amém. Passemos agora à bênção nupcial. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Romário e Ana Paula.
Que ele ajude bondosamente com seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenastes o universo, criando o ser humano à vossa imagem. Quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Ó Deus, santificastes misteriosamente a união conjugal desde o princípio, a fim de prefigurar no vínculo nupcial o mistério do Cristo e da Igreja. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida, nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Ana Paula, e ela busque o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido, que saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Passaremos agora a Sagrada Comunhão. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas a sua palavra será salva. Thank you.
Oremos. Tendo participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que Romário e Ana Paula, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus, vosso Pai, vos conserve no vosso amor, para que a paz de Cristo habite em vós e permaneça sempre na vossa casa. Amém. Que Deus vos dê a bênção dos filhos, o apoio dos amigos e a paz com todos. Amém. Sede no mundo um sinal do amor de Deus. Abri vossa porta aos pobres e infelizes, que um dia vos receberão agradecidos na casa do Pai. Amém. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.
Música.